aqui reunidos aqui no pé de uma torre em forma de protesto. Nós estamos para mais de 300 pessoas reunidas aqui. Nós somos pessoas físicas e cidadãos, eleitores, e nós só temos o direito de votar e pagar imposto. Nós se matamos trabalhando em fome. Queremos energia de qualidade! Queremos energia de qualidade! Energia de qualidade! E não placa solar! Queremos energia de qualidade! Para que nós possamos pagar, porque é justo por uma energia de qualidade, porque na paz a gente vence. Se levarem os nossos materiais, nós vamos ter um grande prejuízo, mas também vamos ter um grande prejuízo, porque nós vamos derrubar Então pensem, as autoridades, pelo amor de Deus, pensem na pandemia que estamos passando, e também ao nosso promotor de justiça do nosso município e ao nosso juiz, para que possa nos ajudar nessa causa. Não, nós vamos queimar essa porra! O que nós vamos fazer aqui hoje, galera? Queremos energia! Queremos lutar por aquilo que é nosso de direito! É nosso de direito que nós pagamos nossos impostos! Nós não queremos nada de graça que é do governo! Nem do governo municipal, nem do governo estadual, nem do governo federal! Nós queremos pagar por aquilo que é nosso de direito! Então, pessoal, vamos lutar! Vamos nos unir! Então, nós unidos, nós vamos vencer! Porque Deus está com nós do nosso lado! Nós temos energia de qualidade! O que é que nós queremos? Energia de qualidade! Queremos energia de qualidade! Que essa nossa reivindicação chegue ao ouvido dos nossos vereadores, do nosso prefeito, principalmente do nosso promotor do nosso município! Para que o juiz e o promotor possa assinar o nosso favor, e eles é que vão decretar na final em nosso favor, se Deus quiser! Então, pessoal, esse é o primeiro momento desse nosso ato tão importante na nossa vida, na nossa comunidade. Temos 3 torres dessa aí. 3, não é uma, temos 3. Temos mais de 200 pessoas aqui. E se for preciso, nós vamos trazer mais pessoas para esse momento.